Aí, moçada, os peixinhos aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vocês pensam que acabou? Não acabou não. Aqui é o bom aqui, ó. Esse é o bom. É o pampão aí, ó. Esse aqui é o bonito. Aqui, ó. Esse é o peixe. Olha aí a corvina. Tá aí a fileira, ó. Começou no peixão, corvinão, os galhudão, pampo, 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 pampo e pampo. Bicoel! E o bicoel? Não só você que pega não, eu também pego.